estão atacando! Elas estão atacando ele! Fala aí, galera, beleza? Hoje aqui pra mais um vídeo de Amazing Frog. Dessa vez, como vocês viram, a gente vai pro espaço. E no espaço... E no espaço tem muita coisa pra fazer, só isso que eu digo. Que tem cristais no espaço. Tem cristais, eu já achei dois, se eu não me engano. Tem dois cristais que eu já achei que já estão guardados no espaço. E tem outros pra achar. E o que que acontece quando eu acho todos os cristais? Eu não sei. Vamos no espaço dar uma exploradinha, porque até agora a gente só foi no disco voador e matou a minhoca gigante. É um grande peido para um sapo e um pequeno para a humanidade. Vamos lá, a gente tá aqui na lua. E o que a gente vai fazer? A gente vai matar todo mundo que tá aqui. Morram! Tadinho. Aqui estão os cristais que eu falei. Ó, eu já tinha achado dois. Agora falta mais quatro. Geralmente esses cristais estão dentro de buracos. Então vamos pra buraquitos. Ai, ai, não. Ah, eu não vou mais conseguir. Ai, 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 ai. Nossa, eu ia reclamar no exato momento que tudo bugou, que isso daí é muito lerdo pra andar no espaço. E é. Poxa, peido é o melhor método de locomoção que alguém pode ter. Opa, pedras ali. Oh, tem um buraco ali. Falando em buracos, tem alguma coisa? Vamos ver se tem alguma coisa. Tem um esqueleto. Eu tô indo no espaço sem arma, eu sou louco. Cara, tá bem? O que que tu tem aí? What the fuck? Ele tem um Ouya! Que é o console em que o Amazing Frog começou, é o Ouya. Eu sei porque eu queria ter um Ouya. Vamos lá. Talvez esse buraco aqui tenha. Ih, eu achei que era cristais. Achei que era cristal vermelho. Por quê? Por quê? Por quê? Explodi tudo. E o que que é esse azul aí que não quis explodir? Como assim? Tá escrito. Não! Não, não, não. Tava lendo, tava escrito. Sacanagem. Não sei o que tá é. Mas eu vou levar comigo. Vai! Ah, não vou levar mais também, não. Não quis. Não, poxa. Poxa, tem as minhoquinhas. Minhoquinha do espaço, sobe! Sobe! Vai, esse peido foi guardado por dias! Ih, não soltou peido. Peido é o melhor método de locomoção. Quando estiver apurado, deita no chão, solte aquele suave. Que aí tu vai sair voando, olha ali, ó. Viu? Ele sentiu um suave peidinho e olha só como ele tá indo rápido. Opa, e aí, pessoal? E aí, pessoal? Como é que vocês estão? Beleza, de boas? Então tá bom. Tem um cristal aqui? Tem um cristal aqui? Ah, não! Poxa, cara. Tem gente que veio aqui brincar. Tem uma orbe. Pera aí. Ai, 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 ai. Ah, não, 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 não. Vocês não vão me pegar vivo. Vocês não vão me pegar vivo! Ah, duvido você vir aqui me pegar, seus trouxão. Vou embora. Valeu, falou. Poxa, não tem um lugar que não tem alguém querendo comer um sapo. Ou tem tubarão. Ou tem minhoca, ou tem gente estranha que come sapo, eu não entendo. E aí, pessoal? Vocês não conseguem me matar? Seus trouxão, eu acho que nem a minhoca gigante consegue me matar. E onde eu matei a minhoca gigante? Se vocês não sabem que eu matei a minhoca gigante, se vocês não sabem que eu fui pra lua. Vocês não são inscritos no canal, então se inscreve no canal, já deixa o gostei e comente alguma ideia louca para mim fazer. E... no cantinho da tela vai ter a playlist com todos os vídeos de Amazing Frog. É só tu dar play, sentar e relaxar assistindo. Uau, tem um trampolim. Será que... será? Sim, funciona, eu não acredito nisso. Olha a altura que eu tô indo, rapaz. Nossa. Vamos lá, eu vou tentar ir até onde tem a minhoca gigante. E aí vou enfrentar a minhoca gigante com isso daqui. Vamos lá, eu vou ativar aqui a gente... ah, meu Deus, eu tô voando. Cadê o minhocão gigantão? Ó o minhocão gigantão aqui. E aí, minhocão gigantão? Eita! Pra onde tu foi? Ok, vamos voltar à nossa jornada e procurar o cristal. Cadê a minhocona? Será que ela foi pro espaço e tipo, foi e tipo... sumiu. Pessoal, tem muita coisa pra explorar no espaço, então já deixa o likezinho. Se eu não me engano, você tá vendo aquele meteoro? Não, não essas coisas voando aqui. Aquele meteoro lá no fundo. Eita caramba, filho da mãe, que susto!
Tem um meteoro ali, vocês estão vendo o lugar da Terra, tem um meteoro ali. Ah, não, me pegou. Come não, eu sou podre. Isso aí, eu sou podre. Lá dentro, sabe lá em cima, tem um easter egg. Eu nunca fui. Vocês disseram nos comentários, então a gente pode ir lá. Vamos lá, tem esse satélite aqui. Aqueles satélites ali, ó, que estão aparecendo, eu já explorei eles quando eu fui pro disco voador. Mas esse aqui eu nunca explorei. Tem algum trampolim, alguma coisa aqui? Opa, um trampolim, olha ali. Meu! Isso aí! Não era o suficiente, mas foi por causa do peidinho! E dá pra entrar aqui? Tem o Hulk! Tem o Hulkzinho aqui, rapaz! Oh, meu Deus! Ei, quero isso aqui. Isso aqui é mais útil. Não. Vai, joga essa arma fora. Quero o Hulkzinho. Pra que armas quando se tem o Hulkzinho? E peido. Ah, não. Acho que a única saída é caindo aqui. Ai. Não. Ah, não dá pra subir. Ok. Eu quero explorar todos os buracos que existem na Terra. Isso é muito estranho. Quê? Formiga? Tá de sacanagem. Eu não tenho arma. E tem formigas. Tem o cristal. Só que se eu pegar com a mão o cristal, o que que acontece? Eu morro! Se eu trazer a minhoca gigante aqui, será que ela vai... Elas foram com cheirar meu peido! Toma, vem. Não! Vai, eu não posso encostar no... Não, elas pegaram o cristal! Não! Vou trazer meu amigo minhocão. Ok, só tem um problema do minhocão. É que... Ai! Ele quer me matar. E aí, cara? Tá de boa? Vamos matar umas formigas? E aí, cara, tá bem? Eu posso pegar teu rabo? Que eu posso fazer com o megalodon? Vou pegar aqui? Vamos ver. Dá pra pegar? Uou! Eu não sei o que eu fiz, mas eu acho que eu deixei ele irritado. Vem. Não, ele vai me comer, né? Ele vai me comer. Errou. Isso aí, vem. Uou! Tchau! Eu acho que eu perdi o minhocão. Ele resolveu, sei lá, viver em outro planeta. Minhocão? Onde você foi, minhocão? Vamos restartar o level. Eu vou pegar o minhocão e vou direto pra lá. Vem, já tá perto. Só vem. Isso aí. Uou, não me come, não. Não sai voando também. Ali, come elas. Elas estão atacando ele. Meu Deus. Pera, ele vai vir atrás de mim ou atrás delas? Atrás delas. Uou, come todo mundo, vai. Deixa limpo pra mim, depois vem com o robôzinho pegar o cristal. Se eu pegar com a mão, eu queimo. Não, diz que eu vou... Eu vou morrer. Tudo bem. Agora eu sei que ele tá ali matando as formigas. Eu vou ir com o robôzinho. Vamos lá, cheguei no buraco. Ela tá ainda aí lutando. Nossa, ela já comeu uma boa parte das formigas. Isso aí, minhocão. Vamos lá. Agora eu só venho aí de boa e pego. Formigas não tá me vendo. Nossa, peguei, like a boss. Caramba, ele não consegue sair daí. Tadinho, ele só tá comendo uma. Come. E eu acho que elas estão atrás de mim. Elas estão fazendo... Não. Isso aqui não é uma formiguinha pra te se aproveitar. Poxa, isso aqui é um robôzinho. Tem uma carinha bonitinha. Olha a carinha dele. Vamos lá. Cheguei. Eu vou fazer muito backflip agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caiu. Nossa, fez ele no front flip. Nossa, front flip então. Olha ali. Oh, cheguei nessa desgraça. Cheguei, rapaziada. Não. Quê? Tá de sacanagem. Não. Não pode ser verdade. Não pode ser verdade. Vai, aceita isso. Obrigado. Desgraça. Ah! Bom, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aquele like. Se vocês souberem onde estão os outros 3 cristais, a gente vai procurar junto. E aí, a gente vai conseguir o Bigfoot e sair por aí destruindo tudo. Bom, galera, espero que tenham gostado. E até mais. Bye! The people down below, we all wanna know how to play the game of life before.
go.